out in the wild, howling right at the moon. We're making out, life's never felt so good. Then you lost your shoes as it started to rain, and your jeans so through, but you're smiling away. Bro, hearts in the air, hearts in the air, hearts in the air. We're catching lightning in a bottle. Don't give a fuck about tomorrow. Yeah, we're dancing in the backseat. We don't need gravity here in the afterglow. Yeah, gente, tô mais uma vez direto da escola, o bom passou. E olha só que festa linda tá acontecendo agora. A Marta Carvalho, que é diretora aqui da escola, vai nos apresentar. Marta, que festa é essa que tá acontecendo agora aqui? É, hoje é o encerramento da nossa 14ª Gincana Beneficente, que teve como tema Nas Asas da Liberdade. É um tema que é referente à campanha da fraternidade, que fala do tráfico humano, da liberdade. E todo ano a gente relaciona as duas temáticas. E hoje é o encerramento, é o momento que culmina toda a preparação para essa gincana, que desde o mês de maio eles se organizam, cumprem baterias para hoje estar reunido nessa festa maravilhosa. E a escola está feliz com o resultado? Muito feliz, os alunos satisfeitos. Todo ano eles cobram, esperam por esse momento, é um momento único para eles, é um momento de lazer, um momento lúdico, né? Aliando conhecimento também a essa gincana. O que é legal também é que a gincana tem um cunho social por trás disso, né? Tem um cunho social, as instituições vieram hoje receber os alimentos, foram 4 toneladas de alimentos arrecadados e doados às instituições. Parabéns, agora já acompanha a festa, né? Linda da Escola Bom Pastor. Alcançado, que foi beneficiou várias pessoas caridosas que necessitam, e a gente doou, pelo menos a equipe Liberté doou 1,4 tonelada de alimentos. Então valeu pelo objetivo que foi cumprido. É uma festa muito animada e descontrai bastante, foi muito legal. A gincana, pra mim, não importa ganhar ou vencer, porque o que interessa é a diversão com os amigos. A gente se diverte muito e também o principal objetivo, que é doar, ajudar a nossa comunidade. E a gincana é uma forma, através das atividades, de estender, de ampliar o conhecimento dos alunos e a interação entre eles. A importância de ser um líder da equipe da GB é porque ela trabalha muito a sua maturidade. Você se torna uma pessoa muito mais madura e você carrega isso para sempre na sua vida. Não só nas escolas, mas principalmente no trabalho, na questão da carreira profissional. Você futuramente, quando você for buscar uma carreira profissional, você já vai ter uma maturidade de um líder bem trabalhada e de ponta para uma melhor qualificação de emprego. A importância de ser líder é a maturidade que tu ganha em várias coisas, no amadurecimento, na união, em lidar com pessoas, que é uma coisa muito difícil. Um evento sensacional, realmente muito bom, e é essa alegria, né, que a gente está vendo durante o dia todo, e a gente espera que continue esse bom projeto, né? Isso é importante, essa relação da escola com a comunidade.
graças a Deus o resultado foi fantástico. Os alunos tiveram um trabalho maravilhoso. A escola está de parabéns por fazer um evento já há vários anos e tendo esse resultado extremamente positivo. Então, a Agibenf 2014 é um projeto piloto da escola, já é desenvolvido há 14 anos. Esse tema foi vinculado ao projeto da Campanha da Fraternidade, onde falava sobre liberdade. Então, tudo isso foi trabalhado com esses alunos durante o ano. E a gente consegue integrar tanto os alunos quanto os professores. E isso vai desenvolver também maior habilidade durante as aulas, durante as atividades educativas que nós desenvolvemos. A comissão já está aqui, ó, reunida, e já a gente vai conferir quem será a grande vencedora, quem será a grande equipe vencedora da Agibenf 2014 aqui da Escola Bom Pastor. Vamos esperar o resultado agora.